E aí, do nós aqui, tem uma vacante da judicatura, acredito, que está de carreira, aliás, eu pedi de uma vida, até que não era muito, sabe, que eu vim de outro, nesse momento, começou a minha vida, e não sei, tudo bom, mas depois que eu comprei uma literatura, eu sou, mas está de carreira. Mas eu não tive a oportunidade, eu pedi que muito, então, tive essa oportunidade também de aplicar pela lei da economia popular, do juro da economia popular. O juro da economia popular, ele julgava esse caso. Só que naquela oportunidade era porque ele criou a economia popular, o quê? Seria fraudulento, temerariamente, bancos ou estabelecimentos bancários, levando a insolvência. Eu não compreendo qualquer cláusula que pudesse gerar prejuízos aos interessados. Essa questão fraudulenta de hoje não é, senão, o velho crime de economia popular de outrora. A criminalização da questão fraudulenta, ela se dá exatamente na justa medida em que são violadas as regras básicas da atividade financeira, transferindo notadamente aos órgãos bancários, especialmente aos comitês de lavagem do dinheiro, ou aos órgãos de compliance, que como muito bem destacou aqui o eminente relator, deriva do verbo to comply, que cumpriu essas regras, ou antes do cumprimento dessas regras, que abalam a economia popular, é que geraram a necessidade da criminalização desses desmandos. E esses desmandos, então, foram impactados dentro do novo mundo, que vem tudo que representa na transgressão, mas já vem entendido para criminalizar. Mas como isso é tão grave para o Estado que é regulador, para o Estado que na Constituição Federal faz uma promessa de uma liberdade administrativa responsável. E para o fato que isso afeta tanto a economia do povo, é que hoje a inserção dessa prevenção como crime. O crime sobre a prevenção é considerado um crime. Pode ser uma questão iniciativa e nos pedido aqui é considerado como crime. E o crime se insere no direito penal econômico. E aqui, senhor presidente, eu trago a colação. Uma das maiores autoridades do direito penal econômico é o professor Miguel Barco Arruino Fernandes, onde assenta que o direito penal econômico é composto dos conjuntos de normas jurídicas penais que propõem de ordem econômica entendida como a regulação jurídica da produção, exposição e consumo desses bens e serviços. Então, essa gestão fraudulenta, ela viola exatamente esse conjunto de normas que hoje compõem o direito penal econômico. Ainda com premissa, antes de adentrarmos, digamos assim, na dinâmica dos fatos, já foram muito bem expostos e valorizados por todos os eminentes ministros que procederam, é muito importante, senhor presidente, nós verificarmos algumas questões que foram suscitadas com muita acuidade para trabalhar na tribuna sobre o ângulo jurídico, porque também foi um problema aqui no suplente natural, há de fazer um julgamento técnico. Mas não é um julgamento técnico, foi utilizado um subterfúgio para camuflar uma conduta supostamente pacífica. É um julgamento técnico para fazer um enquadramento desse caso e há em correge os crimes que são regulados pelo direito penal econômico. Eu não sou presidente, que como fez o ministro Antônio Lombardi, que vai ser leitura, a adição do artigo 4 da lei 7.4.2, que é o crime de execução fraudulenta, que foi destacado para julgamento em capítulo próprio, vai ser julgado só a gestão fraudulenta. E aqui no quarto, eu só vou repensar o que o ministro Lewandowski leu, e julgou fraudulentamente instituição financeira. Eu observo, a Vossa Excelência tocou nesse ponto, com propriedade sempre, que da tribuna,
especificada com uma coisa, a questão desse tipo extremamente aberto, quer dizer, que a favor do tipo, por isso, fundamentalmente, ela feriria o princípio de não imprimir apenas finalidade escrita. Mas eu verifico, dentre outros, no tratado do professor Victor Jacobs, que havendo os elementos gerais da imputação, é suficiente para utilizar o crime, que, por exemplo, ocorre no homicídio. Matar alguém. Seria fundamentalmente, de parte de tantos, a utilização é a mesma que o utilizador o faz. E, portanto, cabe a jurisprudência, cabe a doutrina, a definição de que representa essa invenção fraudulenta. E é importante que nós estabelecemos a definição do que consiste a invenção fraudulenta para verificar se, na prática, houve uma adequação da conduta prática a essas condutas típicas que são interpretadas pela doutrina do tema. Para a morte, por exemplo, um relato amigo, professor José Carlos Próxima, escreveu sobre os crimes com o sistema financeiro, ele aceita que a gestão fraudulenta ela é a administração marcada pela fraude, pelo arzil, por manobras de ideais com o destino da vitória e devido à vantagem. No mesmo sentido, Moraes Oliveira tem um texto do artigo que contém todos os elementos necessários. Nada de orçamentos supérfluos, apegados com parasitas loucos a toda prova. Já declamava Dom Antônio Macedo Costa, em seu discurso, tem vários filhos na memória. O Ministério Simão, que você está no universo, que preferiu? E o prefeito jurista geriu fraudulentamente a instituição financeira. Geriu significa comandar, administrar, governar. Essa é a gestão fraudulenta a que confere a lei que está sob o crivo da análise do Supremo Tribunal Federal, é com vinculação aos fatos que foram narrados. O professor Leonardo Henrique Oliveira, ao tratar de crimes de gestão fraudulenta, de gestão temerária, ele acrescenta que a importância dessa categorização jurídica, para que depois possamos divergir rapidamente sobre os fatos, que a gestão fraudulenta de instituição financeira pode ser tida como uma equipe a qualquer tipo de ordem, continuando o articulado para dissimular o real objetivo de um ato em negócio que se busca não dominar as autoridades monetárias ou mesmo aqueles que mantêm relações jurídicas com a gente, como no outro lugar do Bárcia ou cometista e soltador. A nota pensa, presidente, que o autor do delito, o representativo desses crimes, e isso já pertence à teoria desses novelos institucionais, à ordenação criminosa, que esses crimes, esses delitos, são perpetrados por pessoas de alta classe social, pessoas de respeitabilidade e de elevado status social no desempenho de seu ofício, o que não é desmentido pelo fato de que era sanareza. E essa suficiente percepção foi levada pelo professor. É a doutora, exatamente quando trata desses crimes de organização criminosa, quase base pelo comentário de Israel, ela encarga o povo Bowman. O sujeito passivo, segundo a doutrina do tema, é inequivocamente a sociedade brasileira. E aí eu trago aqui no caso da lesão, da doutora Vermelhota, no nosso do nosso território. Eu trago no tema do professor José Afonso Silva, que é exatamente no sentido de qualquer desafio do sistema financeiro, tem por consequência imediata atingir a confiança do Estado e a confiança da coletividade. O futuro é o crescimento do Estado, a direção da economia, em vista de melhoramento da qualidade de vida do cidadão e da peregrinação. Vendo esse estadio que se consolida
o princípio da liberdade econômica responsável, a resposta fraudulenta, ela está na contramão absolutamente de todos esses objetivos. E, nesse sentido, de violação da proteção da consciência do cidadão no sistema financeiro, eu vou ajudar o voto e trago a colação o escolho do professor Francisco José Pintura Varela na sua obra Direito Penal Econômico, Bogotá, Universidade Rosário de Almeida. Esse crime de gestão fraudulenta foi muito importante, muito bom o ministro Lewandowski também tenha citado, e o ministro relator, sendo certo que o ministro relator foi bastante exauriente em todas as condutas, por isso eu estou fazendo essa menção ao ministro Lewandowski, que acaba de citar esse tema específico. Esse crime, ele se consuma a vez efetual de gestão fraudulenta. Então, só o risco que traz para a coletividade já caracteriza o crime. E não é por outra razão que o ministro Lewandowski, todo o documento, eu trago aqui, por exemplo, Paulo José da Costa Júnior, quando trata dos crimes do colarinho branco, aceita que realmente é um crime formal, independente do resultado. Basta que haja essa gestão fraudulenta. E qual é essa gestão fraudulenta? Essa gestão fraudulenta que aqui foi mencionada a miúdo pelos todos os votos que antecederam o último voto da ministra Rosa Weber, denunciando a prática de concessão de empréstimos sem garantias, a dupla garantia, a mesma garantia para a dupla empréstimo, a renovação de empréstimos no acordo de não se adimplir o empréstimo anterior, a classificação da loja incorreta de devedores, deixando descoberto a previsão do banco, evidentemente, de forma da loja, já causando a impotência, um gravíssimo risco à economia popular. E, por outro lado, também não é necessário, muito embora também tenha sido mencionado, que a punição do Bacen represente um requisito essencial para a caracterização do gestão fraudulenta. A gestão fraudulenta não depende do Bacen ser punido ou não ser punido. Não é um elemento indispensável à caracterização do tipo. Eu tive, há muitos anos atrás, na Universidade do Rio de Janeiro, a oportunidade de conviver com o já falecido professor Thomas Palmiera Aldo Júnior, que já naquela oportunidade era um aluno direto do professor Ricardo Lira, e que já se dedicava ao estudo desses delitos com uma nova visão muito à frente da lei de economia popular, que era utilizada pela pessoa pensada por um júri, que não tinha essa percepção científica desses delitos que são extremamente complexos, de elaboração elegante, sutil, silenciosa. Há um verdadeiro pacto de silêncio que ronda esses crimes de gestão fraudulenta exatamente para que a sociedade não fique atordoada com a iminência da queda. Muito embora, recentemente, tenha lido nesse documento da revista Reno Gaspari que a quebra de uma instituição financeira, por vezes, é sabida pelas pessoas do mercado financeiro vários problemas antes. Pois bem. Então, professor, vamos falar de um punho, já naquela época, considerava, segundo ele, esse crime de gestão fraudulenta, entabulando um projeto, dentre outras modalidades, como aquela que se simula de esposa, desbatida, passiva, pega aí aqui. Eu tenho a impressão que foi várias vezes mencionado, mas o impresso era verdadeiro. Não. Os impressos podem ter sido naturalmente verdadeiros, mas eram impressos ideologicamente falsos. Então, isso é que a gestão fraudulenta, porque há um simulacro de empréstimo que tem que andar para ser pago. Porque tantas coisas de renovações e o grau de inadimplência e, paradoxalmente, a caracterização dos inadimplentes numa qualificação de excepcional devedor. A ponto de poder obter uma série de outras renovações. E nós estamos falando de crime de gestão fraudulenta.
Tudo vai contar essa presença rapidamente, apenas para o senhor ter o melhor conhecimento que eu sobre isso. No direito comparado, eu pude colher que o que caracteriza mesmo, quer dizer, o que tem de mais expressivo no que eu chamo de bancada é exatamente essa obtenção de impostos mediante recursos falsos, fraudulentas, pretensões ou promessas. E lá nos Estados Unidos, realmente, nós estamos assistindo aí, até pela própria televisão, como tem uma rigorosa pesquisa à legislação e à própria atuação do Poder Judiciário, às vezes, assistindo aí esse episódio, e segundo a professora Ellen Trevor, numa publicação de uma certa federal com a Klein, ela afirma que a pena lá pode chegar a 30 anos de prisão e a multa até $1 milhão. Só que isso é também muito atento às sustentações gerais, eu tenho todas elas, eu tenho todas as sustentações gerais anotadas dentro daqueles fatos que os eminentes advogados, além de todos que funcionam, trouxeram aqui para debater questões jurídicas. E, por exemplo, aqui, então, uma coisa de questão fraudulenta, que questão temerária. Eu, mais uma vez, vou me valer de escolha de professor do Cacau Sérgio, nesse trabalho sobre o sistema financeiro, para acertar com os dois amigos e esse confundo. Enquanto o presidente federal está preocupado com o detalhe de lado, de mais perto, os poucos de várias pessoas, a gestão temerária indica a administração excessivamente ousada, mas ambas dolorosas. Isso é muito importante, esse elemento objetivo do tipo, porque nós tivemos aqui uma divergência de relevo que exatamente alinhava essa questão sobre ser, possível no domínio público. A situação de hoje, o dólar é essencial ao tipo de teste. Se houver alguma conduta tem que ir ao dólar a culpa e levar a dólar de água, efetivamente, não se pode, na qualidade do magistrado, propender a qualquer preço e a qualquer custo por uma implicação ainda que seja duvidosa. Aliás, eu faço mil as palavras do ministro Peloso ao se despedir dessa corte, que me corresponde uma certa saudade da doce, e mil vezes de carreira, nós que conhecemos a nossa vida, ciente de que a justiça é realmente uma força, aquela que está lá no bem conferido, que está me recebendo, passam todas as misérias e todas as aberrações. Não há função mais desconfortável para o magistrado do que antes de julgar ações criminais, importantes, etc. E fazemos isso exatamente a respeito ao nosso dever assumido perante o país. Então, senhor presidente, eu faço essa discussão até porque aqui foi visto que o que está lidando ao dólar e parece culpa, não pode ser punido como um crime, como a figura típica da gestão fraudulenta. E por também, apenas para não deixar de dar uma satisfação às pessoas que foram aqui muito bem encontradas na tribuna, com muita elegância e muita profundidade, há essa outra questão sobre uma possível incompatibilidade entre a gestão fraudulenta e a lavagem do dinheiro. E aqui também, é claro, um novo autor, mas que é um perito do tema, o professor Rodolfo Tsubimano, que fez contra o sistema financeiro, quando assenta que o crime de gestão fraudulenta é destinado à tutela do sistema financeiro e à preservação da liberdade econômica responsável. É o fato que o crime de lavagem de dinheiro tem muito bem jurídico tutelado, portanto, não há
a opção, a possibilidade, efetivamente, do concurso. Então, eu escrevo aqui, rapidamente, um trecho, que eu não aconteceu, rapidamente, eu aconteceu com mais vagar no voto, mas de fato, aqui, a doutrina, o Diário Santa, que vive nas pessoas que eu acho que é um pouco de abalo, seja tanto no seu atendimento que seja toda a vitória da instituição financeira, posso ter como gestão fraudulenta sem fazer uso do poder de lavar dinheiro, como também pode praticar a gestão fraudulenta e a lavagem do dinheiro. Se o presidente não fosse rapidamente a calculação ainda, até porque pode ser que tenha ocorrido um desvio da percepção. Mas eu tenho a impressão de que, no início do sobrenome voto de segunda-feira, o ministro Lewandowski tocou na questão relativa aos indícios e às provas complementares. Como eu fui o primeiro a votar depois da ministra Rosa Weber e estabeleci os comícios para a questão de perdoar até o final do voto, e eu entendi que Vossa Excelência, de alguma sorte, e para meu gáudio, acaba por trilhar o mesmo entendimento que eu escolhi, que é muito válido, evidentemente, nós começamos o direito, saibamos que o Código Constitucional admite a prova judiciária, principalmente, nós concluímos que a teoria ideal da prova nesses delitos, esses mega-delitos, em que enseja a participação de várias pessoas com muitas tarefas, pessoas que podem até mesmo não ter conhecimento uma das outras, mas que têm o que se denomina na doutrina germânica de o domínio funcional da ação, porque sem aquela tarefa de delito não teria ocorrido. Eu entendi que Vossa Excelência também compreende que é possível somar os indícios com as provas obtidas pelo contraditório para se chegar a essa conclusão. Foi o que eu entendi do voto de Vossa Excelência, o que me trouxe extremo conforto. Porque houve, acredito eu, que não de forma proposital, um desvirtuamento daquilo que eu esperava. O que eu afirmei que conta do voto vai ser anexado é exatamente essa mutação, assim como uma mutação constitucional, também é uma mutação de conceito do processo penal, quer dizer, a força persuasiva da prova, que é avaliada e valorada pelo juiz já sob o contraditório, e que deve então motivar. E que elemento ele se baseia para poder chegar a essa conclusão? E eu quero dizer a Vossa Excelência que o voto ainda foi coincidente, em grande parte, como é que dizia o relator, mas ainda que não tivesse sido, nessa tarefa de valoração na prova, a Vossa Excelência me convenceu pela junção desses elementos judiciais dos elementos que foram posteriormente trazidos à colação de Vossa Excelência. Sob contraditório, sob o nosso contraditório. Porque nós somos pessoas no processo, mas você teria me convencido com as provas que trouxe. Então eu volto aqui, senhor presidente, para exatamente abordar essa persuasão da prova. Coincidentemente também, eu agradeço que Vossa Excelência citou Giovanni Leone, no seu tratado de direito processual, e Nicola Malatesta, na lógica da sua em matéria criminal, que eu também já havia citado, para exatamente concluir como nós. É que, evidentemente, os somatórios desses elementos de corrupção são úteis à conclusão de um juízo, que pode ser da corrupção ou da condenação, mas que, em caso, Vossa Excelência concluiu pela condenação. Aliás, a nossa jurisprudência, ela também é pacífica, está em homenagem a um componente da minha turma, que é o ministro Dias Toffoli. Eu trago aqui um acordo de Sua Excelência do Tribunal Pleno, julgado em 8 de setembro de 2011, que tem das duas orientações da nossa primeira turma: o princípio processual penal do favor rei
não elimina a possibilidade de situação de presunção de ônibus ou táxi pelo juiz para decidir sua procedência de juiz cliente, mas no protocolo profissional prevê expressamente a prova judiciária. E aqui, então, eu cito essa ação penal 481, que o nosso mestre foi o brilhante relator, como foi escrito na primeira turma também. Eu cito um que, coincidentemente, também é da primeira turma, mas que fez a causa da primeira turma, e o da 486062, da Lava, do eminente ministro Marco Aurélio, onde ele também assenta que constante o decreto condenatório de base relativo à participação em prática criminal, o Estado propõe criminal a partir da alegação do envolvimento de simples indícios. Acordo unânime do ministro da Coreia. Trago ainda a colação nesse mesmo sentido para justificar, primeiro, que não é como o Brasileiro já nos disse, que não é uma introdução com seriedade e responsabilidade na análise do processo. Então, eu também trago a colação a das 483, 342, ministro público pertence, a das 483, 348, ministro aqui Barbosa, a das 4, ministro Mar, ministro Alcimel, ministro Algaré, enfim, ministro Carlos Zay, ministro aqui Barbosa, e todos os componentes deste colegiado que criam exatamente o mesmo entendimento de que o conjunto de provas da suficiência para levar a condenação ou para levar a absolução. Apenas a questão de colaboração, e porque também tem o erro de fazer essa pesquisa, eu trouxe até um acordo do Supremo Tribunal de Justiça de Portugal, que é exatamente um acordo mais antigo do que nós, que é na nossa linha de valorar positivamente esse conjunto de provas. Mas nesse núcleo, nesse capítulo específico, os indícios estão sobrando, porque nós temos provas completas, provas absolutas, provas insuperáveis, para auxiliar uma das 270 garantias processuais que se destacam. Então, se pergunta, eu aqui, egrégio plenário, eu aqui ouvi que nós estamos aqui discutindo nessa um debate atomista sobre a concessão de empréstimos, a renovação, não. A questão fraudulenta, ela tem um mosaico de infrações, mas eu não lembro. Vocês já citam, porque eu vejo tudo igual. Mas nós temos aqui, em primeiro lugar, uma demonstração que, desde o início do processo, foi revelada à sociedade. Se tem um lucro financeiro, eu não quero nominar, porque já está nominado na denúncia, tem um lucro financeiro dando apoio através do lucro publicitário para a avaliação partidária. Isso está claro como a água. Isso já tem que demonstrar. E isso já é uma prática de gestão fraudulenta. Nós temos aqui a comprovação da sociedade em prática de biométricos falsos e renovados para evitar o desemprego, porquanto os vereadores não tinham caixa para pagar. O que eles estavam esperando acontecer para pagar, nós vamos ver mais adiante. Mas que aqui não é essa prova. Ainda. Não é nosso dever avançar nisso agora. Ainda um ato com uma terceira transgressão. Qualificação dolosa de devedores em níveis absolutamente inadequados. Mas isso não é uma alegação meramente acadêmica, isso é uma alegação comprovada, relatores do governo comprovaram isso, agora está pior, que é o que teve antes da economia popular. Isso é que, depois, isso foi destacado na sustentação do procurador da época, depois que houve a adequação desses devedores com nível compatível com os seus deveres de adimplência, ou seja, depois que eles foram colocados nos seus devidos lugares, eles passaram de água. Isso causou um prejuízo, segundo o Conselho de Globo, de 200 milhões
R$ 500. O problema do prejuízo do banco não é o problema do banco. É um problema da economia popular. Nós lembramos das premissas teóricas de que essa gestão fraudulenta é uma bala para o risco sistêmico. E nós sabemos que o Estado regulador depois ele vai ter que, de alguma maneira, correr para esse fundo, garante o banco, no nosso próprio local, inclusive, fez uma indagação no curso, uma sustentação sobre esse recurso. Como eu aprendo, Sr. Presidente, também estou precisando que os graus fazem parte desse comitê de lavagem e dessa área de compliance. Essa área de compliance é importantíssima. Será que toda a responsabilidade de verificar que as regras estão sendo cumpridas? O ministro relator, o ministro aqui da voz, na rua aqui, comunica todas as regras que poderiam ser obedecidas não foram. Tanto a funcionalista das regras das regras do voto, liberando todas as regras que deveriam ser cumpridas que não foram. E não foram. Exatamente para, digamos assim, provar essa gestão, mapear uma situação que não é uma função de fumaça que uma vez invadida através de fogo, mas que era para a situação daquela, daqueles impostos, daqueles provedores. Qual é o nome? Mas você também, com uma doença, as fraudes. Eu mostrei primeiro as normas que deveriam ser obedecidas, depois escrevi por milhões das páginas sobre as fraudes. Foram praticadas. É que, no mundo, a discussão não é uma discussão molecular, para que você tenha um negócio de várias e várias e várias estações. Se você for em postos renovados, se você for fraudulenta, que tem um negócio de estações. Aí eu faço a verdade dessa área de compliance, as suas coisas, as suas obrigações, as suas questões fraudulentas. E olha, por incrível que pareça, seu presidente, o exemplo característico do direito nacional é o mesmo, da gestão fraudulenta. É exatamente a ocupação da realidade dos empréstimos. Esse tem sido um instrumento utilizado para o conhecimento da gestão fraudulenta. Isso aí é assim, não bastasse. Nós temos aqui a documentação, que vai ser parte de um outro capítulo, que já está se aproximando, parece que é o próximo. A documentação das operações suspeitas, das renovações sucessivas. De repassos fictícios que abasteceram o sistema de desvio de verbas a que se inseriu a ministra Rosa Weber. Só pensando, muita coisa na materialidade, o ministro Lewandowski, o ministro Jacques Barbosa, foram muito minuciosos, foram absolutamente completos. Eu não recordo nenhum assunto penal que eu tive um tratamento tão vertical e com tanta exatidão. Então, eu faço um capítulo aqui da materialidade. E aí, eu sei que todo mundo, todo mundo, mulheres, áudios, indica fotógrafos, digo que todas as fotógrafas de áudios, um, dois, três, quatro, cinco, seis áudios, três processos administrativos do Banco Central. O contrário, todo intencional, escrito em outro parque popular, os administradores participaram com os depósitos, eu peço. Mais ou menos, umas 12 transferências, passando mais ao gato 13, com subitens, que para toda a gestão fraudulenta, que foram aqui mencionadas pelo relator e pelo revisor, e nessa parte nós estamos de acordo, eu não vou, evidentemente, levar os colegas ao gestão, se não se precisar. As pretensões do presidente não na minha pré-compreensão de tudo quanto aqui foi feito. Está comprovado provavelmente a materialidade que nos gostou do INCA, não é que gosta da entidade bancária, que não é formada, mas o fato que o governo, o governo do Estado, o governo,
mas sim as pessoas que agem dolosamente, com vontade, mesmo que os clientes delinquem, com uma dona protetora correta na lista. Então, o excelente ministro da Vigor me convenceu, efetivamente, que todo mundo declara a Lula Tonori que participou na destruição do Império da Lista Rosa em apenas duas organizações. Porque não havia outros elementos necessários a demonstrar que ela tinha vontade mesmo de consciência de aderir àquele grupo que participava, ela entendia efetivamente que não há nenhuma da existência. Se uma questão impede, porque na verdade a participação profissional dela produzia a dizer que ela não aceita um poder recusado por um vista a sua altíssima qualificação cultural, sendo que ela não era procurando aos advogados afirmaram que ela foi executiva na Holanda, ela era uma profissional qualificada. Mas como não há a gestão impede essa presidência? Eu vou, com muita serenidade, até todos os espíritos, como deve estar, na exação desse sacerdócio, eu vou acompanhar o momento revisor no sentido de atender a sua alma tonal na forma em que o sétimo. Do artigo 386 do Código Constitucional, porquanto não há prova suficiente para condená-la. Do resto, seu presidente, não há outra alternativa para exercer a judicatura com relação, com integridade, do que acompanhar integralmente o relator revisor na condenação dos. Você também aqui, nas minhas anotações, eu verifiquei que ele sim teve domínio funcional do espaço e voou muito, porque teve uma extensão na entidade bancária, realizando maquiagens nos balanços, na contabilidade da entidade, tanto assim que há um laudo que atesta que foram assinados relatórios. É um tipo de dados essenciais onde já se poderia verificar a gestão fraudulenta. Então, ele teve o domínio funcional que a tarefa dele ele exerceu. De fato, ele não tinha domínio para evitar, e isso aí não é importante. O importante é que ele teve o domínio funcional para exercer essa sua tarefa na maquiagem desses elementos contábeis. Então, nesse particular, eu vou pedir banho ao revisor para acompanhar o relator, que eu estou também ajudado do voto nesse sentido, fiz ambas as anotações nessa mesma assentada, muito embora eu já tivesse o meu voto profundamente fundamentado. Eu tenho, inclusive, a página 58, a página 68 do meu voto, eu trato da implicação de gestão fraudulenta oral do ministro Samarão. Suposto que eu vou me reportar ao voto escrito, faço essa rápida direção para não dar uma satisfação da razão pela qual eu acompanho seu semestre, o ministro relator, mas gostaria de ouvir o ministro revisor, por hoje está com. É o sexto grau de convencimento. Eu acho que o texto seria justamente a doutora generosa que tem uma direção das palavras que gosta de poder dirigir a minha pessoa. Eu quero também parabenizá-la pelo texto mais convencido que tem
de que direito penal as culpas vão se compensar, ou que o procurador está anotando tudo isso e está dando parte funcional para se quiser fazer uma relação penal. Mas eu também vou contestar a experiência, talvez isso baseado na rara diferença. Esses outros funcionários mencionados pela polícia, eu não sei qual é o destino. Mas é impressionante para nós saber que o presidente Samuel Almeida é vice-presidente da entidade bancária. Pode ter sido até uma promoção com merecimento, eu não sei. Mas, de qualquer maneira, também foi um passo que me chamou a atenção. Isso que me chamou a atenção até positivamente, porque ele foi o único que cobrou e passou pelo escrutínio do Banco Central e hoje comanda a agência do banco e a gente pode ter uma instituição bancária, mas agora ele está tomando aquilo. Então, essa impressão que me ficou, depois de examinar toda essa documentação, e a sobrevivência desse véu à festa do banco, a meu ver, é um sinal positivo e da carinha não negativo. Mas eu vou fazer isso de questão de banco para ver mais, porque não era tão bom quando sabia que estava assinando. Por isso, eu não estou vendo o banco. Eu agradeço, viu, ministro? A gente mesmo é. Sempre será que o problema é o que claro, eu acabei de responder isso, porque aqui está ainda uma confusão aqui, mas parei, claro, entregar a todos os colegas. Eu falei isso de forma mais organizada um pouco. Eu rapidamente descobri a questão do meu lado, o ministro Rosa não respondeu, porque já votou, mas parei de dar as mãos de sua excelência também, mas eu compartilho as informações democraticamente com todos os pares. Obrigado, senhor presidente. No meu primeiro ponto, o respeito de registro nosso, nós temos a necessidade de proclamar o resultado da ocupação, né? Vossa Excelência, vira para a sua interação, quanto aos dois procuradores, vereador de Salgado e Vinícius Samarão. Da palavra, Sua Excelência, o ministro Dias Toffoli. Como voto de Vossa Excelência, ministro?
sua presença, também vou fazer pensamento resumido e juntarei voto completo para poder tomar menos tempo e avançarmos nesse julgamento. Vamos passar a cadeira de Gama do Salgado, Vinícius Samarani e a Ariana Tenor, em relação aos capítulos da denúncia, respondem ao grupo de gestão para o grupo de instituição financeira. Artigo 4 da Lei 4.492/86. Passo a análise do grupo de gestão fraudulenta de instituição financeira encostada aos atos acusados. Começo com o direito a respeito dos pressupostos da denúncia, Eugênio Pascoal de Oliveira, lembrando o seguinte: segundo o disposto no artigo 41 do PPT, a denúncia é feita contra a disposição do fato criminoso, contém diversas circunstâncias, a qualificação do acusado, o esclarecimento pelos quais pode identificá-lo, a classificação do crime quando necessário e o rol de procedimento. As exigências relativas à exposição do fato criminoso, contendo as suas circunstâncias, atendem à necessidade de se permitir desde logo o exercício da ampla defesa. Conforme com precisão, todos os limites da imputação federal acusada era de contrapor o mais amplamente possível, desde então, a habilitação temática da questão probatória impedirá fixar o conteúdo da questão penal. Como já visto, a correta delimitação da conduta da lei permitirá mais adequada classificação e tipificação do fato, no que a exigência, nesse sentido, estaria tutelando a própria possibilidade do processo, para se também ampliar o campo de exercer a atividade de defesa, segundo se tutela como regra, a ciência principal da nossa justiça. Ocorre, portanto, quando o órgão da atuação se tratou de indistintamente o mesmo fato delituoso, independentemente das funções exercidas por ele na sociedade, e assim do poder de gerenciamento de decisão pela matéria, a hipótese não será nunca do inércio da inicial, desde que seja certo em duvidor do fato a eles atribuídos. A questão relativa à efetiva comprovação de eles terem agido da mesma maneira é como logo se percebe matéria de prova, e não pressuposto de desenvolvimento válido e regular do processo. Conforme o serviço, todos os sócios da determinada sociedade, no exercício de ser gerente da administração com poderes de mão de decisão em data certa, teriam deixado de recolher, no caso de legal, contribuição ou outra importância destinada à previdência social que tenha sido descontada de pagamento efetuado ou segurado a terceiros, está perfeitamente delimitado o objeto da questão penal, bem como a respectiva autoria. Não há, em tais circunstâncias, dificuldade para o exercício de defesa ou para a correta capitulação do fato imputado aos agentes. A hipótese não seria de denúncia genérica, mas geral, caso seja provado que um ou outro jamais teria obtido qualquer questão de gerência ou administração na sociedade, ou que cumpriu a função sem qualquer poder decisório, a solução será de absolvição, mas nunca de inércia, cito a fonte. E na mesma linha, cito diversos precedentes do Supremo Tribunal Federal que emite a leitura. E digo, no caso concreto, a denúncia imputou aos réus de uma forma geral, portanto, são separadamente tratados por cada um dos denunciados, as seguintes condutas. Escute, então, o texto bastante objetivo da denúncia. O modo diferente do mecanismo fraudulento acima relatado é o seguinte: a renovação sucessiva das operações, como o principal procedimento utilizado pela instituição, nos vão impedir que apresentem atrasos e assim sejam reclassificadas provisionais. A denúncia já vai na questão relativa às renovações com o objetivo de se evitar o necessário provisionamento. Essa questão é extremamente importante e relevante. E provida desde logo na denúncia. B. O aumento do limite de conta garantida. Destacando que o procedimento adotado pela instituição, além da renovação a cada 90 dias, é a ampliação do limite existente ou construção de uma nova operação na mesma modalidade. C. Liquidação de uma operação com outra, em modalidade diferente da primeira, onde a instituição consegue, por exemplo, operação de lucro para capital de risco, com vencimento de limitado do principal 90 dias. Para liquidar operações de crédito rotativo ou outros empréstimos em atraso. Continua na construção da denúncia. B. A
conferência de ativos, operações de passagem para fundos de direito creditório administrado pelo Banco Rural e é a aquisição de cédulas de produtor rural. Isso está na página, 89 da denúncia. Assim, ao contrário do que sustenta o governo, existe perfeita correlação entre os fatos imputados na denúncia e a decisão judicial pleiteada. Não sendo análise, condutas outras, não descritas na inicial, e das quais os acusados não tivessem a oportunidade de defender. A conduta subdeterminada na sua parte, caso da lista 492, consiste em gerir, fraudulentamente, instituição financeira, subsumindo-se a ela, portanto, os atos de administrar, dirigir, organizar, controlar o seu mandato. Vale salientar que a instituição financeira, como um todo, os seus livros, registros, balanços, operações, serviços, constituem objeto material do crime. Como assinala a lei do magistrado, direito penal econômico, gestão fraudulenta significa gestão de uma instituição financeira com fraude, dolo, agiu ou com malícia, visando a obter indevida vantagem, independentemente de ser para si ou para terceiro. Deve graça, simulação de operações ou maquiagem de balanço para desviar aquilo da instituição e enganar investidores, outras instituições financeiras ou as autoridades que fiscalizam o mercado. Dessa situação do Luiz Velho e do mesmo modo, diz Rodolfo Tigre Maia, do Sistema Financeiro Nacional, na sua obra, diz que, com dupla fraudulenta, por sua vez, elemento descritivo e normativo, integrante de incontáveis tipos penais, a preparação com omissão humana hábil a enganar, ludibriar terceiro, mudando de ramificação de erro, falsa representação da realidade, ou ignorância aberta, para através do uso de agir, simples astúcia, sutileza, conversa enganosa, aspecto meramente intelectual, permanente artifício. Quando a gente se utiliza de um aparato que modifica, ao menos aparentemente, o aspecto material da coisa, figurando entre outros meios o documento falso ou outra falsificação qualquer do Estado, a notificação por aparelhos mecânicos ou elétricos, filmes ou textos de vídeo, etc., qualquer meio de fonte de mentira, querendo contornar a demissão da verdade, objetivando, em geral, a construção de determinada vantagem, falsificação e dúvida. Mas a questão fraudulenta se pratica um ato fraudulento do bem orquestrado para a situação oculta de negócio naturalmente ilegal. Fixada essa pergunta, precisa ter análise das condutas praticadas. Pois bem, a carta da lei, na condição de presidente da instituição financeira, implica fazer a autoridade a renovação das operações de empréstimo ou aumento do limite das contas garantidas, bem como a liquidação de operações de crédito não satisfeitas, e o vencimento com outras modalidades diferentes da primeira, desconsiderando pareceres encontrados pelo analista de crédito da instituição financeira, que consta a reclassificação do leito do tomador de empréstimo para evitar a necessidade de maior ou integral provisionamento, para evitar a necessidade de maior ou integral provisionamento daqueles valores perante o Banco Central do Brasil. Nessa oportunidade, como bem esclareceu o parceiro, a Terra dele, José Roberto Salgado, 29 de novembro de 2004, autorizaram a sua renovação, contrato militar, no valor de R$5.051.000. E digo, a Terra dele impede a cúpula da cidade do Banco Rural desde abril de 1999. Sua diretora estatutária, entre abril de 1999 e outubro de 2001, quando assumiu o cargo de presidente do Banco Rural, onde permanece até os dias atuais. Em abril de sua defesa, se contou que não participava diretamente das negociações que envolviam a concessão de crédito, apenas se envolvendo com assuntos relacionados aos 20 maiores devedores. Assinala que a corroborar a veracidade dos empréstimos bancários estão devidamente provados nos autos que a toda a formalização de documentos relativos aos empréstimos foram regularmente produzidos e indica a existência efetiva de operações financeiras, verdadeiramente corriqueiras para uma instituição financeira. B. Todos os empréstimos, como todos os demais concedidos em 2003,
foram submetidos à auditoria externa. A auditoria interna é o próprio Banco Central do Brasil, a fiscalização do Rotina, que absolutamente nada levantaram de aparente irregularidade. A concessão dos empréstimos se deram através do diretor José Augusto Dumont. B. O empréstimo do Partido dos Trabalhadores foi objeto de acordo para pagamento em parcelas e veio a ser liquidado com significativo poder financeiro para o Banco Rural. É. O próprio presidente da inadimplência da empresa BNA Propaganda junto com o Banco Rural, de uma dívida de 1998, para apenas em 2003, o qual foi invocado na decisão do recebimento da denúncia permanente do ator, não contaminava de maneira determinante o crédito da SUNTB, embora tivesse parte dos sócios comuns da empresa BNA. Continua a defesa. A SUNTB era dessa independente e concorrente, não servindo em sucesso territorial daquela, com o papel dos espécies de empresa rentável e líder de mercado. Além do mais, objeto do processo de pesquisa interna na 4ª Vara Federal de Minas Gerais, número tal, ficou constatado que a vida da DNA foi objeto de acordo fiscal, com expressa intervenção de José Augusto Dumont. Somente ainda, que o acordo de fiscal em questão levou em conta também que a empresa devedora da DNA já havia ao longo do período de contrato amortizado o valor próximo ao principal da dívida. E continua a defesa, então, as dívidas da SUNTB e da FIS só não foram pagas para os bancos de outros contraídos no passado, que tiveram que ser absolutamente normal, porque viveu a crise do restaurante e as empresas paralisaram suas atividades. Se o portão do Banco Rural, o prejuízo do Corinthians, de fato, superveniente à construção dos empréstimos, e até então imprevisível, diante do porte das empresas e da importância do grupo para a publicidade de Minas Gerais. Peço a citação da defesa. Seguido. Destaca a minha autoridade que apenas intervém a atuação de renovação de empréstimos que elementos concedidos, e que, na construção, há a efetiva entrega do dinheiro ao cliente. Oportunidade de finance e se constituir o risco do crédito do banco. O critério para a construção de empréstimo do Banco Rural é um adotado normalmente no mercado por qualquer banco, ou seja, a avaliação do histórico do relacionamento com o cliente, a sua posição no mercado, seus ativos, patrimônio, contratos, seu balanço de unidade, seus sócios, suas garantias, entre outros, de ordem objetiva ou subjetiva. Na renovação do crédito já concedido, não há ingresso de dinheiro novo. O risco do banco é pré-existente. A posição da instituição credora é a de administrar o crédito com a criação das perspectivas de lucratividade, não obtendo ao mesmo tempo a eventual necessidade de demanda judicial, mas renovar o número proveitoso. Consuma de PDC. Ainda. Renovação do empréstimo é algo absolutamente corretor no mercado financeiro. É feito em favor da própria instituição financeira, que amplia seu horizonte de recebimento de juros ou é alongamento da dívida. E parece que no caso do Banco Rural, os prazos eram geralmente de 90 dias, tudo no mercado pelo próprio custo do empréstimo. Nada impediu ao Banco Rural promover renovações do empréstimo originalmente avaliado como bons. Tem tantas vezes quanto as pessoas são adequadas ao seu propósito de fazer vender o seu ativo e viabilizar o cliente. As considerações sobre esse tipo de mercado bancário são importantes para concluir que a exposição da instituição financeira a um risco de crédito que acontecia no momento da concessão, a crédito defensivo, no momento da concessão original do empréstimo e oportunidade que o dinheiro é disponibilizado. Sobre as considerações, nada mais são e a administração de um espaço já criado, de um teto já construído e outrora avaliado. Digo, completa a afirmação de que os empréstimos foram construídos sem critério, e para clientes que não têm capacidade financeira para tomar, bem como a formalidade de garantia de dívidas que existem da normalidade para esse tipo de operação. Finalmente, quanto à avaliação de risco, também denominada hoje, sustenta que possui ela notável que foi subjetivo, geralmente as controvérsias. Enfim, enquanto não divulgar o escândalo,
Vamos falar as notas de classificação de risco das operações de crédito mencionadas na denúncia. Havia sido recomendada pelo Banco Central, que conhecia a interior das operações e suas respectivas classificações de risco. Nada recomendando ou exigindo a alteração ou exigindo a alteração. Mandador atestado de normalidade cumpriu uma aprovação de balanço, lamentando que a atribuição antes de uma instituição financeira para definir leitos de operações era do departamento de crédito, ao qual não estavam vinculados os diretores Cássia, José Roberto, Alênia e Vinícius. Quanto ao José Roberto Salgado, vice-presidente de operações do Banco Rural, igualmente implica que foi autorizado a renovação das operações de empréstimo com aumento do limite de licitação de contas garantidas. E como a liquidação de operações de crédito não satisfeita no vencimento, com outras modalidades diferentes da primeira, desconsiderando pareceres encontrados pelo analista de crédito da instituição financeira, que pensa a reclassificação do leite do tomador de empréstimo para evitar a necessidade de maior integral provisionamento da perda de valores, perante o Banco Central do Brasil. Nessa oportunidade, esclareceu o parceiro. O governador Salgado e a Helena Tenório, no final de 2004, autorizaram a taxa de renovação no valor de R$ 27.809.000 do Núcleo Original número 3, tomado pela SNTB. A renovação contou com o parecer técnico com ressalva do analista, além de para o risco elevado, com o fato de não ter sido apresentado em dados contábeis na atualidade. O governador Salgado, em 15 de outubro de 2004, também autorizou a taxa de renovação contratual do Núcleo Original tal, no valor de R$ 30.050.000. O Banco da Salgada, em 15 de outubro de 2004, no estado de março de 2005, respectivamente, autorizou a quarta, contrato municipal, e quinta, contrato municipal, de inovação, no valor respectivo de R$ 3.692.000 e R$ 5.502.000. Em relação ao núcleo original municipal, formado pelo Partido dos Trabalhadores, o Banco da Salgada autorizou as seguintes inovações: a quarta inovação, contrato tal, 25 de maio de 2004, no valor de R$ 4.331.000. Bom, oitava renovação, contrato tal, 25 de janeiro de 2005, no valor de R$ 5.250.000. Segunda renovação, contrato número 124, barra, número tal, 4 de março de 2005, no valor de R$ 5.500.000. E bom, décima renovação, contrato número tal, de 13 de 2005, no valor de R$ 6.040.000. Nesse mesmo mês, a Câmara de Reserva da Saudade, em 29 de novembro de 2004, autorizou a sexta renovação, contrato número tal, no valor de R$ 5.251.000. O governo da Salgado investiu no Banco Rural em 1995. Até 2000, o diretor da instituição financeira tem assumido, a partir deste ano, o cargo de diretor estatutário. Em abril de 2004, após o falecimento do José Augusto Dumont, assumiu a função de vice-presidente da área de operações. Agora, em dois caminhos de alimentação, os funcionários dos empréstimos foram efetivamente concedidos e tem testamento com laudo número 1969/2009 do Instituto Finalista Abrangente dos Empréstimos, da FNTB, o gratuito do Instituto Especialista de Operação número 95.362-2, realizado no dia 2 de setembro de 2003, consistindo em recursos disponibilizados pelo Banco Rural Gratuito. As demais contratações tiveram por objetivo liquidar operações pelo outro estado do governo agora, em prática conhecida por rolagem do dívida. Sustenta a evidência do modo que todas as operações seguiram fielmente o critério de classificação adotado pelo Banco Rural, que era de conhecimento, transparência e aceitação do Banco Central e da auditoria externa, tendo as reclassificações de risco somente sido ordenadas por autarquia e implementadas pelo Banco Rural. Em maio de 2005, não tendo nessa forma vivo qualquer expressão na realidade patrimonial da instituição, em tratamento de balanço em dezembro de 2004. Já o ministro Samarano é vinculado ao Banco Rural desde 1993, já conhecido de gerente da IP Banco Rural. Em 2002, assumiu a diretoria de controles internos do Banco Rural, só que é responsável pelo combate à prática de risco. E também de manter a continuidade dos procedimentos do banco com as normas do Banco Central, que vai alcançar em 2004, o cargo do diretor estatutário de controles internos e contábeis. A Olimpíada foi a prática de atos pendentes para promover situações delituosas
de lavagem de dinheiro ao Banco Central do Brasil. Segundo o Partido Federal, contra a onda dos autos, a Copa da Copa de 2016 reunião do Comitê de Controle Interno de Prevenção às Vistas Folhas Pais, que não estava por parte da dele, José Roberto Salgado e Vinícius Tamarani, na parte das diligências. O documento, supostamente produzido em 22 de março de 2005, mostra a proposta então adotada pelo Banco Federal em relação aos clientes que utilizavam a instituição financeira para fins de lavagem de dinheiro, executando o partido. Absolutamente dissociado das normas emanadas do Banco Central. A movimentação de clientes com mais de 2 anos de relacionamento com o banco não caracteriza a lavagem de dinheiro. A movimentação de clientes que aparece mais de uma vez também não caracteriza a lavagem de dinheiro. Continua o parecer ao se referir a esta alegação. É impossível entender a lógica da regra do Império do Banco. O cliente com mais de 2 anos de relacionamento teria uma espécie de imunidade para realizar operações suspeitas. Porque o que se diz? Volto a repetir. A movimentação do cliente, o banco diz, a movimentação do cliente com mais de 2 anos de relacionamento com o banco não caracteriza a lavagem de dinheiro. A movimentação do cliente que aparece mais uma vez também não caracteriza a lavagem de dinheiro. Então, sobre isso, o que se mencionou no Ministério Público? É impossível entender a lógica das regras internas do banco. O cliente com mais de 2 anos de relacionamento teria uma espécie de imunidade para realizar operações suspeitas. E em qualquer caso, se realizasse 2 operações suspeitas, o fato não seria considerado para o efeito de lavagem de dinheiro. É pela lógica que as normas do plano financeiro impõem aos bancos para fazer as normas de controle e reguladores. Essas normas foram adotadas no momento que estava sendo feito o controle interno, produzido pelo acusado Vinícius Tamarani, que tem diretor de controles internos e controles. Com a participação da pequenina Carlos Roberto Santos Godinho, na condição de superintendente de controles. E analisa que perfeitamente é um conjunto probatório, revelando as práticas fraudulentas adotadas pelo Banco Geral para o início de situações delituosas de lavagem de dinheiro ao Banco Central do Brasil. Esta citação do Ministério Público e diz. Pois bem, negativa, a parte que se bate em Israel em apertada síntese, que até o resumo do resumo, na tese de que não trataram algo que estava em pé do lance, que tivessem afetado o sistema financeiro nacional, considerando que apenas assumiram a administração do Banco Rural após o afastamento do então presidente Sabino Rabelo e do vice-presidente José Augusto Dumont. Dando início ao processo de reestruturação administrativa da instituição financeira, fato esse ocorrido a partir de abril de 2004. Sustenta ainda que as empresas ligadas ao Ferro, Marcos Valério, Ramon Rolodão e Cristiano Paz passaram a ser correntistas do Banco Rural no ano de 1998. E que os empréstimos concedidos pelo banco às empresas SMPD e Grafite e a partir dos trabalhadores foram contratados no ano de 2003. No banco de aprovação dos Augusto Dumont, tendo embora acusado, se limitado a autorizar algumas emulações daqueles meses. O que, na realidade, não envolveria a função de novas vistas pela instituição financeira. Então, isso é importante, no caso, estabelecer alguns conceitos para dar melhor que os dois ao voto. E nesse ínterim, o Luiz de Oliveira esclarece que, deve entender que todo ato de direção e administração de gerência voluntariamente consciente que traduz a manobra de ilícita em emprego de fraudes, agir e enganos. Situações. Estabelece o artigo 25 da Lei 7492/86, que são penalmente responsáveis, nos termos dessa lei, o controlador e os administradores de instituição financeira, assim considerados os diretores. A gestão fraudulenta, por outro lado, que com essa lição de maior corpo mental, é considerado como informal. Implicando que devido a um resultado confirmado pela conduta de juiz, ainda que o resultado não seja especificado no curso, e que poderá ser qualificado como dano, perdido, período de dano, ou período potencial, fica a fonte. Destaque aqui, vivemos. Não se pega a responsabilidade objetiva dos dirigentes em razão, principalmente de sua posição hierárquica no organograma
da instituição financeira, exigindo com o atual estado da Benchmark Total, assim como o e com a qual já votei também em outras ocasiões aqui, que tenha efetivamente relação com o fato incriminado. Na situação, nós atuamos caçadeiros dos governos salgados de Minas e Samarana, tendo como procedência a denúncia de gestão fraudulenta da instituição financeira a eles imputada. Com efeito, a prova material que é sustentada pelos novos técnicos elaborados pelo Banco Central do Brasil, e da mensagem do fracasso do bloco do relator e o revisor, a não ver de modo em esquina capaz de ser escutado gestores de conduta divorciada das normas e regulamentos que levam à atividade bancária, em especial aquelas que concernem a garantia da liquidez financeira das instituições, em sede principal de preservação do próprio sistema financeiro nacional. Aliás, me chama a atenção o lado elaborado pelos peritos da Auditores Independentes, Deloitte Touch e Tomate, empresa contratada pelo próprio Banco Rural, tanto que apontou a existência de irregularidade nas operações de crédito. Própria empresa contratada pelo Banco Rural. Os próprios desses documentos técnicos foram assim destacados nas alegações finais do Ministério Público e do SUS. O contribuinte do preço das alegações finais do Ministério Público. Em outra correspondência, de 29 de novembro de 2004, foi reportado sobre o ciclo operacional de concessão de crédito e de operação de câmbio para o exercício fundo de 31 de dezembro de 2003. Apresenta análise sobre essas duas áreas, relatando a conclusão do trabalho de revisão dos dois clientes das empresas tomadoras de recursos de avaliação do leito atribuído às mesmas. Não tem regularidade de operações de câmbio. Em relação às operações de crédito, para ressaltar alguns apontamentos efetuados pelos auditores. A. Empresas tomadoras de crédito não apresentaram balanço patrimonial em seu DPE ou com cadastro desatualizado pelo banco para ter leito A para os clientes quando correto de A ou B. Se o leito de empresas não condizentes com a documentação, se pode utilizar para análise de definição da classificação de risco. B. Operação automática de leito em duas empresas tomadoras de crédito após liquidação de papéis na prova. B. Não domínio de operações de crédito com apresentação de garantias. O papel no montante de 38 milhões. Continua. As alegações finais. Em correspondência de 2 de 2004, foi apresentada consideração sobre o exercício. As alegações finais citando a auditoria da própria independência contratada pelo próprio Banco Rural. Em correspondência de 2 de 2004, foi apresentada consideração sobre o exercício sendo em 30 de 2004. Eu vou também apresentar as notas de regularidade no lançamento contábil do registro de operações com o exterior e o número de operações do Banco Rural. Em correspondência de 15 de 2005, foi apresentado consideração sobre o exercício 31 de 12 de 2004, novamente o relatório de auditoria, apontando uma irregularidade, algumas das quais que consideram assumir. Então, claro, como resultado do nosso teste coletivo na transação de operação do crédito, eles falaram que os instrumentos apresentavam depois desatualizados e incompletos na lata base de 31 de dezembro de 2004. Desculpa, entre outros, para que eu entendi a documentação limitada, gratuito. Participações no mercado. Continua. Se todas as informações atualizadas pelos clientes, eles estão de acordo com as normas internas do Banco do Circuito de Trabalho de Conferência, definição e avaliação do leito para a concessão de crédito. B. Item 5. O sistema de operações bancárias não critica no momento da interpretação da operação, se o valor da operação está de acordo com o não aprovado na proposta, nem se a proposta está aprovada. Adicionalmente, ele pensa que o sistema não tem controle para a verificação de propostas reprovadas pelo comitê recadastrado com valores menores pelas agências. C. Item 7. Identificar algumas operações de crédito realizadas com clientes impedidos de operar com bancos, principalmente pelo inadimplência. D. Item 8. O sistema de cadastro de clientes permite o cadastramento de CPF com dados inconsistentes, tais como e vai na fase de 999 e assim sucessivamente. Adicionalmente, verificamos que o sistema não realiza críticas para o conhecimento dos demais dados cadastrados, como por exemplo, sexo, bairro, sexo entre outros. Item 9. Não existe integração entre o sistema de controle de garantias e o sistema de operações bancárias, dessa forma, possível efetuar uma operação bancária com garantia de existência, não informada. Assim, então, é possível cadastro de garantias distintas entre os dois sistemas. Adicionalmente, não há essa obrigação que o cadastro
das operações no sistema de controle de garantia e sistema de operações bancárias. Item 10. O sistema de propostas de operações de técnicas de recursos para aprovação eletrônica. Entretanto, no início da fase, não é definido automaticamente pelo sistema. As propostas podem ser aprovadas sem prazo na aprovação eletrônica por parte do comitê responsável. Item 11. O artigo que demonstra analiticamente as obrigações que um banqueiro no exterior apresenta algumas operações que não existem duplicidade, sem dúvida a explicação do banco correspondente. Alegando que o processo de controle das transações através das condições do saldo, quando executado de forma incorreta, pode gerar distorções significativas nas demonstrações financeiras da instituição. Foram saídos os relatórios de todo o interno, apenas os apontamentos relativos ao objetivo do submission cross, dívida pública de anos. Em um relatório referente ao primeiro semestre de 2003, foi apontado irregularidade na produção de leite para os clientes tomadores de empréstimos na identificação dos depositantes ou sacadores de valores superiores a R$10 mil. A saber, as notas 14, as notas de leite não estão em conformidade com a definida na instrução, no meio tal, são de indústria, as notas permitidas são de 1 a 4, e o sistema está aceitando 0 e branco. Parágrafo 17, as transações de registro de movimentação em espécie. Da forma apresentada, não atende o estabelecido na circular 28-52-98, na carta circular 30-98 de Batom, uma vez que a identificação do depositante do responsável pelo pagamento está limitado a valores superiores a 10 mil. Se houver valor inferior, mas se na somatória está passando os 10 mil, a transação não identifica o responsável pelo depósito, pagamento em espécie. E aqui eu tenho, então, a citação do laudo. Contido nas alegações penais. E digo, para se proceder, a indicação dos horas foi analisada no contexto de meras renovações, ainda que analisada no contexto de meras, muitas meras renovações e renovações, de operações anteriormente firmadas por ordem de José Augusto Dumont, permite conceder a intenção livre e deliberada dos culpados dirigentes não ocultar, tanto dos órgãos reguladores e fiscalizadores, como também do próprio mercado, a real situação daqueles empréstimos, cujo manipulamento se mostrava possível, previsível, até mesmo esperado, agindo para tanto de acordo com as regras mais formadinhas das duas práticas bancárias. Mas não importa que depois os impostos tenham sido pagos, mas naquele momento importava ocultações, importadas simulações, e que tinham um dado objetivo de fugir a fiscalização e, principalmente, a questão relacionada ao provisionamento, que aumenta o risco de aumentar o provisionamento, retirando do banco a capacidade de fazer outros negócios com terceiros, com outros clientes. Agindo, o fator trabalha mais com o fim das boas práticas bancárias. É importante ressaltar aqui que o acusado do Zé Roberto Salgado anuiu a aprovação da primeira operação de crédito. Anuiu o Zé Roberto Salgado a primeira aprovação de crédito. Muito número 352-0009-03. Formalmente concedido pelo Banco Rural a gratuito participação. Conforme o critério da folha 1265 e 3524 do processo administrativo número 06013222934 do Banco Central do Brasil, folha 43.656. Vou fazer uma citação específica para que a defesa possa, se for o caso, fazer as culpas nessas e, como sempre, estaremos abertos para receber os memoriais sempre e o tempo todo. Aproveita para o para parabenizar o belo trabalho da Luciana. Você mesmo tem aqui também para falar você, eu tenho a íntegra do contrato, com a assinatura dele, com o debate para você. Esse aspecto, continuou, foi anunciado pelo ministro da Terra, seu voto às folhas 90. Exatamente, nós vamos fazer um ataque precisamente na sequência que eu ia registrar o voto de nosso presidente. Quanto a Vinícius Camarani? Quanto a Vinícius Camarani, já houve aqui uma divergência.
embora não tenha participado diretamente dos empréstimos concedidos pelo Banco Rural ao PT, da sua do PIB da PIS, não da renovação subsequente desde 2012, quando já era diretor de controles internos do Banco Rural, tinha como responsabilidade a auditoria interna e inspetoria da instituição, compreendida para manter a conformidade do procedimento do banco com as normas do Banco Central, quando alcançaram em 2004 o cargo de diretor estatal de controle interno de compliance, agregando as suas funções de auditoria interna e inspetoria da estabelecida desde 2012 por compliance. Do depoimento inquisitorial confirmado em juízo, já citado pelo relator em seu voto, se extrai o alicerce para a conclusão sobre as atribuições do acusado junto àquela instituição. Isso tudo está na folha 5.999 a 2.001 do volume 29, folha 16.358 a 16.343 do volume 76. E digo, dessa forma, o acusado tinha, sim, a responsabilidade pela verificação da conformidade ou não das operações de crédito em questão, com as normas de regência a elas aplicadas, quer no âmbito interno, quer no âmbito externo, especialmente aqueles emanados pelo Banco Central. Nesse contexto, tendo em conta que a prova produzida lastreava em peritas técnicas exaustivamente expostas pelo relator, demonstra suficientemente que as operações de crédito foram aprovadas sem a observância necessária desse conjunto de normas, principalmente aquelas estabelecidas pela circular número 2852 de 98 e pela carta circular número 28-2098. Não há dúvidas, pouco a pouco, ao longo do final do julgamento, vira a surgir a dúvida, mas no momento em que voto, eu não tenho dúvidas de que Vinícius Samarani, razão das suas atribuições, teve participação relevante para a construção do objetivo final, renovação dos empréstimos, conforme destacado pelo relator em seu voto, seria necessária a sua omissão dolosa. Seria necessária uma omissão dolosa no exercício das suas obrigações, o que efetivamente, a meu ver, se verifica em concreto. Compreendo abordar neste momento, por isso, só em relação ao relator, eu vou discordar, porque o relator entendeu que a situação da Iana era mais grave do que a de Samarani. Eu vou absolver a companhia de Samarani. Mas eu vou justificar aqui as minhas razões, ministro relator. Porque em relação a ela, tem dúvidas. Em relação ao Samarani, pode até surgir dúvidas conforme ouça os respeitáveis votos que ainda serão proferidos pelos ministros mais experientes da Corte. Mas, por exemplo, aqui no meu voto, senhor presidente, vou me localizar aqui. Como posso abordar nesse momento a questão relativa à habitualidade? Esse é um tema importante na teoria. A questão da habitualidade que o ministro Rosa fez referência. Que seria a utilização contínua e habitual de artifícios na administração da entidade para a configuração do delito. No tocante ao tema, não obstante a existência de duas correntes teóricas, a primeira no sentido de que para a configuração do delito seria necessária a reiteração da prática delitiva, ou seja, a habitualidade, como uma exigência nuclear do tipo, na medida em que gestão estaria indicada repetição, repetição, e aqui nessa linha é de Prado, Tóxima, Breda, e a segunda, defendida por Rodolfo Tigre Maia, segundo a qual o delito de gestão fraudulenta seria um crime habitual impróprio ou acidentalmente habitual, e por uma única ação com relevância para configurar o crime, não obstante sua reiteração, não configure pluralidade de crimes, estou citando o autor, citando a fonte. A princípio, eu me alinho a essa segunda corrente, que me parece mais conceitânea com a finalidade do tipo repressivo. Em linha de convergência, são os ensinamentos de que Marcelo Almeida Ruivo inverte.
e aí passa a ficar na tela ao meio da rua. Gestor, na administração da empresa, participa vários e diversificados atos de decisão, controle e administração. Com a sua individualidade, permite o reconhecimento do sentido do comando, o qual ele exerce. Toda atividade que é por ele exercida com carga decisória em relação ao desempenho dos propósitos da empresa, não há dúvida que se trata de uma atividade de gestão. Ademais, o bem jurídico e a sua respectiva técnica de tutela ocupam o núcleo da questão emelhante. Portanto, somente a partir desses referenciais pode-se determinar seguramente o desvalor jurídico penal da conduta e do resultado. O fato é que não se justifica conceder tal delito como habitual, uma vez que não há qualquer elemento especial que se leve a acreditar sua necessária a reiteração, que se leva, diz esse autor, a ser necessário, acreditar ser necessário, a reiteração da conduta fraudulenta para a caracterização do crime. Cada vista que entende os materiais não resta dúvida. Uma única conduta de gestão pode ser simultaneamente ofensiva aos valores, verdade e transparência no patrimônio, a ponto de até mesmo ameaçar uma única ação sensivelmente a confiança no sistema financeiro nacional. Situação, portanto, que nada interessaria a regularidade dos outros atos de gestão para fim de caracterização do crime de gestão fraudulenta. Uma única conduta, diz o autor de Cristo, fraudulenta, aliás, pode caracterizar uma ofensa mais elevada, uma única conduta pode ser uma ofensa mais elevada, e a repetição de atos de menor intensidade. De outro modo, ressalta o ato de gestão em parte da capacidade ofensiva da conduta para a justiça penal. Pode e deve ser entendido isoladamente, cito a fonte. E aqui, senhor presidente, mutatis mutandis, faço apenas aqui uma reflexão que não está no meu voto aos novos colegas. A improbidade administrativa. O gestor público, ele está sendo condenado por improbidade das vezes, seja um ato de qualidade na improbidade, ou basta um único ato de improbidade e ele é funcional. Um único ato que provoca aquilo que a legislação de proteção do sistema financeiro quer e a sociedade, por consequência, diante da sua gravidade, para mim, por isso que eu faço esse registro, esse julgamento é importante para os mais teóricos, para, inclusive, os jurisdicionados. Os jurisdicionados, aqueles que hoje, nas dezenas de instituições financeiras, são milhares de pessoas que são gestores financeiros. E que estão também, evidentemente, acompanhando esse julgamento para que verifiquem as balizas. Por isso que eu peço a paciência um pouco, para tentar fazer essas leituras. Já é um resumo, meu voto é bem mais longo, só que é um quarto do meu voto, que estou lendo, exatamente para ficar estimado. E para depois, os senhores advogados, os profissionais da área do direito, orientar as pessoas que atuam no sistema, exatamente, de acordo com as balizas e as interpretações que vão ser fixadas pela corte. E quanto mais, quando esse tema é fixado pela maior corte do nosso país. Continuo, senhor presidente, dizendo eu. Não é por outra razão que a Aline Mazum, em sua obra, bem clareta sobre a consumação do delito, assinalando que um único ato, embora penalmente irrelevante, se considerado isoladamente, poderá configurar o crime subsânimo, caso indicado e analisado no contexto da série de atos que compõe a atividade administrativa de uma instituição financeira. Cito a fonte. Esse entendimento não se distancia da jurisprudência deste Supremo Tribunal Federal, que oportunamente analisou o tema sobre a ótica do Crime Malgaço 89.264 do Paraná, de relatoria do ministro Joaquim Barbosa, cujo aumento transcreva habeas corpus, processo penal, denúncia, inércia, inocorrência, gestão fraudulenta, crime próprio, circunstância elementar do crime, comunicação, partícipe, possibilidade, precedente, execução de um único ato, atípico e relevante, ordem denegada. A denúncia descreveu suficientemente a participação do paciente na prática em tese do crime de gestão fraudulenta de instituição financeira. 2. Ação de caráter pessoal, quando elementares do crime, comunicam-se aos coautores e partícipes do crime, artigo 5 do Código Penal, precedente, relevante do fato do paciente não ser gestor da instituição financeira envolvida. 3.
O fato da conduta do paciente ter interesse atípica, a validação do empréstimo, é irrelevante para efeito de participação no crime. É possível que um único ato tenha relevância para consubstanciar o crime de gestão fraudulenta da instituição financeira, embora sua reiteração não figure pluralidade de delito, sim acidentalmente habitual. Podem denegar. E digo eu. Nesse contexto, penso, na verdade, em análise, que tanto as condutas omissivas quanto as normas aplicáveis à espécie, quanto às condutas comissivas, no sentido de autorizar a renovação ou renegociação de empréstimos irregulares, em prejuízo da IDB, do sistema financeiro, em proveito da SMPD, da gratuita de participação e do Partido dos Trabalhadores, tal como narrado na denúncia, em uma análise conjunta, dentro de um complexo sistema de gestão, tornaram-se parte da empreitada criminosa constituída pelos empréstimos realizados nos mesmos moldes por ação de José Augusto Dumont, sem a observância necessária das normas de regência. E para assim, a meu ver, claramente demonstrado que a conduta de cada um dos acusados, dentro da sua esfera de atuação, foi relevante para a concepção do objetivo final, ainda que vistas isoladamente não tenham sido habituais. Portanto, a mulher faz com suficiente para acreditar o crime previsto no artigo 4 da lei, assim como anunciado pelo eminente relator e revisor, embora aqui também, tal qual, fez um discurso da ministra Rosa, em relação ao revisor, eu peço venda em relação ao Samarano. Registro ainda que, a despeito da coleta a Carrabelo haver anuído apenas em uma das renovações, foi ela quem, em companhia de José Roberto Salgado, assumiu as negociações junto a Marcos Valério após a morte de José Augusto Dumont. Nesse sentido, destaca o certo do voto do ministro relator na parte em que assinala que Cátia Rabelo, como o julgamento que processa em várias questões, então, rememora aqui o que já votou o eminente relator. De fato, o tempo do voto do ministro relator na parte intestinal que está com a rabeira do seu relatório do Sala após informar que, desde 2001, querendo do Banco Rural, administramos após a morte de José Augusto Dumont, ela e José Roberto Salgado foram as pessoas da culpa do Banco Rural que não tiveram contato com o Marcos Valério acerca dessas operações de crédito que teriam sido contraídas pela sociedade ligada a esse último. Esse fato foi confirmado em juízo por José Roberto Salgado, que admitiu em juízo confirmado. Eu só aproveito a oportunidade e o ministro Fux fez a observação da respeito da leitura de uma manifestação, quando da introdução à sua primeira manifestação, quando estabeleceu o primeiro, e que realmente as matérias judiciárias elas não são por si só suficientes para nenhuma condenação. Mas elas, quando tem a avaliação da prova produzida com o contraditório, elas podem e são consideradas. E daí o precedente, trazido por vossa excelência de minha relatoria. E é importante fixar, então, esses parâmetros, né, que estamos dentro da instrumenta tradicional dessa corte. Esse fato foi confirmado em juízo por José Roberto Salgado, o qual admitiu que foi passou a cuidar dos referidos empréstimos, ao menos a partir de dezembro de 2004, foi interrogado. Em relação a José Roberto Salgado, igualmente relevante na seguinte consideração do eminente relator. Além disso, o delito imputado ao réu caracterizou-se não somente pela construção de empréstimos que serviram tanto para financiamento de parte do esquema delituoso na rama denúncia, quanto para facilitar a lavagem do dinheiro licitamente obtido pelo grupo criminoso, mas também pelo uso do mecanismo fraudulento para encobrir o caráter simulado dessas operações de crédito, a exemplo das sucessivas renovações desses empréstimos fictícios, de modo a impedir que eles apresentassem atraso, Isso tudo ignorando a manifesta insuficiência e inidoneidade financeira, tanto dos mutuários quanto das suas garantias, bem como contrariando a análise da área técnica e jurídica do próprio Banco Rural, sem falar na observância das normas aplicadas da espécie. Essa citação do voto do eminente relator. E digo, assim como assim,
Por tudo quanto exposto, analisado, quando inserido na roupagem contextual trazida pela acusação, não há como concluir pela inexistência do elemento subjetivo do tipo dolo, que nas palavras do próprio Delmonte e outros, consiste na vontade livre e consciente de gerir fraudulentamente. Se incumbiu aqui a acusação de comprovar que houve vontade livre e consciente de gerir fraudulentamente a questão financeira. Foi forte apresentar dolo direto nas condutas dos acusados o fato do próprio Banco Central, quando da verificação das operações de crédito do conglomerado rural, processo administrativo 050-130-503, folhas 43.656, ter afirmado que, e é escrito o Banco Central, 6.5, aprovação de crédito temerário. A alta administração do conglomerado, aprovou as operações de crédito ora reclassificadas, com pleno conhecimento de que se tratavam de empréstimos de alto risco, com grande probabilidade de não serem pagos, visto que eram incompatíveis com a capacidade financeira dos devedores e não possuíam garantia que lhes conferissem liquidez. Nesse contexto, por ser o crime doloso, que é, conforme se infere da melhor doutrina, a gestão fraudulenta não exige nenhum especial fim de agir. E, ao contrário do artigo citado da Lei da Economia Popular, não prescinde de nenhum outro elemento do tipo, a guisa de resultado ou a necessidade de existência de prejuízo patrimonial da empresa, de acionista, de investidor. Essa aqui é a perspectiva que eu lanço da lava de Rodolfo Tigre Maia em obra que eu fiz. Manuel Pedro Pimentel, em sua obra clássica sobre a Lei 7492, também destaca aqui, cito Manuel Pedro, a gestão fraudulenta, como descrito no título informal, em que é exigido um resultado informado na conduta de agir, embora tal resultado não seja especificado no título, e que poderá ser qualificado como dano prejuízo, perigo de dano ou prejuízo potencial. Assim, de comprovação da conduta incriminada, constatada materialmente, ensejará o reconhecimento do crime consumado. Os resultados de dano ou de perigo concreto pertencem à ideia do crime exaurido, e não do crime simplesmente consumado. A consumação bastará o complexo desenvolvimento da conduta típica. Esse aspecto também foi esgotado pelo relator em seu voto. Cito o relator. Artigo 4 da Lei 7492, ao descrever o crime imputado aos réus, permite certificar a conduta de gerir fraudulentamente a instituição financeira. Em outras palavras, classifica informal. Não se exige qualquer resultado naturalista. Além disso, o argumento de que a conduta dos réus não teria sido visto no âmbito nacional evidencia muito mais uma opinião subjetiva do que um dado concreto, apoiado em bases legais. Essa citação. Essas considerações, a meu ver, bastam para reforçar a tese trazida pela defesa, tese bem trazidas, diga-se, pela defesa dos acusados, no sentido de que não teria havido qualquer lesão ao sistema financeiro, que é o bom jurídico tutelado pela 7492. Não mais importante, é necessário deixar aqui registrado pelo conjunto da obra, parafraseando o nosso presidente em slide brief, todos os acusados, conforme a sentença de delegação final do partido, foram punidos com pena de inabilitação para os direitos financeiros. Cátia Rabelo e José Roberto Salgado por 8 anos, Aliana Tenório por 5 anos, e Vinícius Samarano por prazo de 2 anos, conforme a informação do Banco Central do Brasil, aviso número 78/BCD13, folha está esquecida. Mas digo que, embora tenha relacionado esse dado em razão da independência entre as esferas administrativas e judicial, que afasta o papel de coadjuvação recíproca, entendo que ele não tem o condão de justificar uma condenação no campo penal, mas se agregado a toda a base empírica trazida aos autos e as provas trazidas, fortalece a tese da acusação. Portanto, senhor presidente, sem me alongar demais, nesse resumo, a língua dos argumentos trazidos pelos acusados, Cátia Rabelo, José Roberto Salgado e Vinícius Samarano, que não foram capazes, a meu ver, de estimar a robusta prova acusatória, pelo meu voto, julgo procedente à ação penal para condená-los neste item pela prática do crime previsto no artigo 4º, caput, da Lei 7492/86. Passo agora à análise da conduta imputada a Iana Tenório, e começo por dizer que, na condição de vice-presidente administrativa da instituição financeira, a acusada também se imputa
Atualmente, ela era vice-presidente e já iniciou por dizer, ministro Joaquim, vice-presidente administrativa da gestão financeira. A cuidada também se imputa agora autorizada a renovação das operações de empréstimo, com aumento dos limites das contas garantidas, bem como a liquidação de operações de créditos não satisfeitos no vencimento, com outras modalidades diferentes da primeira, desconsiderando pareceres em contrário pelo analista de crédito da instituição financeira, portanto, a reclassificação do rating do tomador do empréstimo para evitar a necessidade de maior integral provisionamento daquele valor perante o Banco Central do Brasil. Nessa oportunidade, esclareceu o Ministério Público. José Roberto Salgado e Ana Tenório, em 29 de 2004, autorizaram a quarta renovação do contrato total no valor de R$27.809.300 de multa original número tal, formado com a SMTI de comunicação. Essa renovação contou com o parecer técnico com o ressalva do analista, alertando para o risco elevado pelo fato de não terem sido apresentados dados contábeis atualizados. Aí, no penal, autorizou em 29 de junho de 2004 a fazer a renovação do multa original tal, assinado com a garantia de participação do contrato tal no valor de R$2.578.000 para a participação e juros. Aí, no penal, vice-presidente de suporte operacional, somente ingressou no Banco Rural em 12 de abril de 2004. E, diante de sua inexperiência na área financeira, somente atuava na área administrativa do banco, incluindo sua especialidade profissional. Qual é a especialidade profissional dela? E o histórico dela? Gestão de pessoas e recursos humanos. Sustenta que não lhe cabia na estrutura interna da empresa relacionar-se com o cliente. E, portanto, na área de sua competência, ordenar operações financeiras ou de crédito, não tendo tido qualquer participação na concessão dos empréstimos à SMTB, à Grafite e ao Partido dos Trabalhadores. Disse que nunca teve contato com o Marcos Valério e jamais foi informado de que os recursos mutuários se destinassem a partidos ou a políticos. Nega ainda ter sido informado sobre as movimentações atípicas realizadas no ano de 2004 pelas empresas ligadas ao lucro publicitário. Assinalando que as únicas três comunicações de movimentações suspeitas que lhe foram relatadas no ano de 2005 foram por ela prontamente comunicadas ao COAF. Aquilo que chegou a ela, ela comunicou ao COAF. Assim, a questão relativa ao leite, a avaliação do risco de crédito dos tomadores de empréstimo junto ao Banco Rural, nunca esteve sob as suas atribuições. Ademais, a experiência elaborada pelo Instituto Nacional de Criminalística, prova número 18/9/2009, indicou que, do ponto de vista formal, os empréstimos apresentavam-se regulares, de modo a não haver suspeita de irregularidades envolvendo aquelas operações, e as delas posteriormente derivadas. Nesse sentido, destaca o seguinte trecho do já referido laudo policial. Faça a leitura do laudo. Sob o ponto de vista formal, as operações de crédito contratadas por SMTB Comunicação Limitada e Grafite Participação Limitada junto ao Banco Rural, no ano de 2003 e 2004, são verdadeiros. Ou seja, diz o laudo, houve transferência de recursos oriundos da instituição financeira creditados em favor de tomadores dos empréstimos, conforme verificado nas informações bancárias extraídas da quebra de sigilo bancário dos investigados, consolidados por ocasião da CPMF do Mensalão, CPMG do Mensalão, e nos extratos bancários constantes no banco. Ou seja, o laudo verifica que houve a transferência dos recursos. Por isso que eu fiz também questão de ler o resumo do meu voto na íntegra, porque tanto o relator quanto o revisor fizeram menção de que o laudo não falava sobre o que houve a transferência de recursos. E o laudo diz que houve transferência de recursos. Então, mesmo nessa parte aqui, que eu transcrevo, ou diz que houve transferência. Eu condenei os outros três por gestão fraudulenta pelo fato de não terem cumprido os normativos e com a vontade dolosa de poder fazer uma possibilidade de não fazer maior provimento e com isso enganar o ente regulador, fiscalizador, o mercado e poder então administrar maiores valores a outros clientes, tendo maior potencial de participação no mercado. Pois não, ministro relator. Eu gostaria de tomar atenção para você, mas é o fato de que eu esclareci ontem, você. Não, não, não.
É. Esse laudo citado por Vossa Excelência é um laudo que foi já elaborado sobre a culpabilidade fraudada. É por isso que os peritos esclarecem. Nós estamos nos manifestando sobre a veracidade ou não, apenas sobre a formalidade. Então, sobre o ponto de vista formal, está ok. Mas sobre a. Nada de 2009, logo mais ou menos. Mas eu estou vendo todas as defesas já sobre a culpabilidade totalmente pautada das empresas. Um laudo realizado dentro do contraditório, já na ação penal, nem na fase de. Sim, mas aí está, eu estou chamando a atenção para a observação do feito. Várias vezes temos feito. Eles devagar estão dizendo, nós não nos comprometemos com isso aqui. Estamos fazendo um exame puramente formal. Quanto ao lado ideológico do que aqui se contém, não nos comprometemos. Exatamente. Folha, o lado de 2009, folha 34.781, volume 171. E continuo no meu voto, senhor presidente. Fundamento a sua absolvição, na falta de dolo e na ausência da sua participação no sentido de ter agido dentro desse contexto. E é curioso aqui, que me chama a atenção, que ela atende a isso quando ocorre, exatamente no mês que ocorre o falecimento da morte do José Augusto Dumont. O que parece é que dentro dessa situação que realmente ocorria de uma gestão fraudulenta da entidade bancária, eles alçaram para determinada diretoria uma pessoa que não tinha conhecimento técnico suficiente a avaliar de maneira criteriosa. Poderíamos aqui, eu não digo no meu voto, tipo, colocar uma verdadeira laranja. Justificando, fundamentadamente, dentro da minha compreensão, do conjunto probatório formado pela acusação, né, e das defesas apresentadas, que no que diz respeito à Ayana, eu não verifico o dolo. Pelo contrário, eu entendo que ela foi vítima dessa. Ela entra na empresa, naquele momento, ela na área de recursos humanos, não entendia nada do sistema financeiro. E o que atesta para mim, até e me convence, embora não é essa, não é esse o fundamento, né, nem está no meu voto, eu trouxe todos os fundamentos pelos quais eu estou condenando os outros três, mas me convence que a gestão fraudulenta do banco foi buscar alguém para colocar ali exatamente que não tinha capacidade técnica de alertar para aquele tipo de objetivo e a forma de gestão daquela instituição financeira. Consciência dela do que pela ciência, pelo que ela não poderia ter consciência e livre voltar à prática nenhuma. Pois bem, eu vou já adiantando e acompanho nesse ponto o eminente revisor, no que já foi acompanhado pela ministra Rosa e pelo ministro Fux, e suas conclusões quanto a essa acusada. De fato, observa-se dos autos que, antes de ser contratado pelo Banco Rural, em 12 de abril de 2004, ela foi contratada em 12 de abril de 2004, a Ayana Tenório nunca trabalhara em instituição financeira. A esse respeito, elucidativas as palavras de Maria Tereza Fonseca Bittar. E aqui eu cito teoria jurídica, que eu entendo importante, reputo importante aqui, para avaliar esse entendimento. Aqui é a citação de um documento. Diz que foi secretária executiva no período de 1996 a 2004. E depois assumiu, é uma testemunha grande, depois assumiu o cargo de chefe de gabinete da presidência do Banco Rural. Diz que a Ayana foi contratada para vice-presidência administrativa após a morte de José Augusto Dumont. Diz que a Ayana não tem experiência profissional anterior no sistema financeiro. Sua origem é do comércio. Mais especificamente, senhor presidente, o que diz a lei de supermercado, que acredita, inclusive, que a mesma era vice-presidente de um grupo sediado no Nordeste. No mesmo sentido, o depoimento de Maria Cristina Coutinho Vilar,
e Vanir ao meio da porta, respectivamente. E aí eu transcrevo esses depoimentos, são todos nesse sentido da completa ausência de conhecimento dela na área financeira, e já vou indo à conclusão, aí na semana, no sentido, não tenho participação relevante na direção fraudulenta do Banco Real. Foi contratada para ocupar um cargo até então inexistente no organograma da gestão financeira, de vice-presidência de suporte operacional, cuja atribuição era planejar, supervisionar, controlar, executar e coordenar as atividades informáticas, métodos, contabilidade, fiscal, cobrança, jurídica, pessoal, material e serviços rurais, no que não se subsumiam atividades na área financeira do banco, em especial análise da concessão de empréstimo da capacidade econômico-financeira dos tomadores. Aliás, como já referido anteriormente, a atividade não possuía formação técnica na área financeira, pois, conforme já destacado da prova oral, ela não tinha experiência profissional anterior no sistema financeiro, sua origem é do comércio. Com efeito, a sua deficiência quanto ao conhecimento técnico inerente às operações financeiras que teria participado em qualquer lugar, elige a configuração do tipo incriminador. E aqui sim, teoria jurídica a respeito. Nesse sentido, é a lição de Paulo Afonso Brunvaz e o Ranier Souza Medina, na obra Direito Penal Econômico, Crimes contra o Financeiro. Dizem esses autores: não é razoável que pessoas sem habilitação técnica para atuar em instituições financeiras sejam responsabilizadas por um delito cuja objetividade jurídica transcende ao mero prejuízo patrimonial da instituição financeira. Os crimes de gestão fraudulenta ou temerária destinam-se à salvaguarda da administração das instituições que integram o sistema financeiro nacional. Logo, não é possível impor as sanções previstas nos tipos penais do artigo 4, a quem jamais ter qualquer espécie de comprometimento com tais gestões. Tampouco compreende a noção de prejuízos difusos que suas ações tenham acarretado a estrutura financeira como um todo. Certa citação desses autores, a teoria jurídica, então, avalizando a excludente da punibilidade nesse caso. Não há, ademais, prova dos autos de que a ré tivesse mantido qualquer relacionamento, não fosse, não há prova, a acusação não logrou provar que ela tivesse relacionamento com Sorrel, Marcos Valério, Ramon Rolimbar, Cristiano Paz, o que foi confirmado pelo depoimento do uníssono do Sorrel. Como assinala Rodolfo Curiumai, a presença de elementos normativos implica consciência de aceitar atividades de gestão de forma fraudulenta e vontade de agir deste mundo. Tais elementos, aliás, como assegurado, demandam de reserva estrita de modo a não alargar demasiadamente o perfil de incidência desse tipo aberto e vulnerar a reserva legal. Cito a fonte. Assim, o seu presidente Ayana Tenório teve participação limitada em ter um ministro como membro adjunto em apenas duas renovações de empréstimo, ambas realizadas no dia 29 de junho de 2004, em conjunto com o vice-presidente encarregado da área financeira, o Correio José Roberto Salgado, tudo a denotar simples prática de ato formal, sem a ciência, sem adesão à causa gerencial perpetrada com dobro. Nessa conformidade, pelo meu voto, neste ponto, por exceder ao eminente relator, e para ele acompanhar o revisor, para julgar em procedente a ação penal em relação à Ayana Tenório Torres de Jesus, para absolvê-la da prática da conduta tipificada no artigo 4 da Lei 7492/1986, com fundamento no 3867 do CPT, como posso ser presidente. 3867 do CPT, na linha do voto da eminente ministra Rosa Weber. O revisor. E do revisor. É bom deixar claro que, sinceramente, o revisor só absorveu a ré Ayana Tenório. Não, a minha nota sai do que o especialista está absorvendo. Foi a nota. A nossa anotação aqui de sentido. Mas vamos colocar. Vossa Excelência também absorveu Vinícius Samadão. Então, no caso, o voto do eminente ministro Dias Toffoli coincide as inteiras com o voto da ministra Rosa Weber, não é isso? E também com o ministro Fux. Sim, mas quem inaugurou, né, a divergência foi a ministra Rosa Weber. Não, nós entendemos bem.
plenamente digno de Adam Bosch de sentir do relator contra dois réus, Ariana Tenório e Luiz Camarão. Isso está claro. Por essa lista deu pela absolvição de ambos. A ministra Rosa Weber de sentir do elemento relator apenas contra Ariana Tenório. Muito foi acompanhada pelo ministro Luiz Fux e agora pelo ministro Dias Toffoli. Portanto, agora o fato de acompanhar na posição da Ariana. Agora, contra a absolvição da Rua Ariana Tenório, preferindo o entendimento do ministro Ricardo Lewandowski, votaram subsequentemente os ministros Rosa Weber, Luiz Fux e Dias Toffoli. Está bem claro, né? A proclamação do resultado está bem claro, embora parcial. Ministra, está no momento, Vossa Excelência tem a palavra. Presidente, eu vou ser talvez a mais forte, das pessoas que votaram até aqui, vou fazer a contagem do meu voto, que talvez não seja tão longo quanto de outros, mas também já de pronto posso afirmar que estou acompanhando o voto da ministra Rosa Weber, no que acompanha o ministro relator quanto à condenação de Pátio Rabelo e o professor Roberto Salgado, e o defensor quanto a e acompanhando o ministro defensor quanto à discussão da Ariana Tenório. E eu vou fazer algumas observações até para ficar claro como o meu voto começa pela descrição do gestão para o Bruno, do que seja, por parte pela doutrina. Eu queria fazer finalmente algumas observações, porque parece que importante para a formulação do meu voto foi esclarecer por que estamos aqui. Uma denúncia que cuida centralmente do que seria corrupção, não corrupção proposta como um tipo penal, mas não fosse nada de sistema, porque estamos a nos deter no item que especifica cuidado específico de administradores de um banco privado, no item que se refere a essa central de renda. E aí, para a pergunta do meu voto e a estrutura do meu voto, eu partilho de que este banco, para os seus clientes, decidiu por uma série de previdências que foi analisado com a sua instituição em relação a determinadas empresas, basicamente a sua empresa e gratuito, também a partir dos trabalhadores, por meio de muitos e de empréstimos, que depois, na sequência da denúncia, se presta à reparação e depois distribuição de dinheiros que vão a terceiros, esses terceiros não estavam nem alguns vinculados, interditados nesses empréstimos, nesses muitos, e esses últimos que receberam, que safavam na boca do caixa desse banco, jamais poderiam ter a intenção de pagar pelas mesmas circunstâncias, sequer recebiam a título de empréstimo, mas a título de ganho. Então, por isso, nós estamos aqui a acreditar neste momento do item que se refere ao banco. A gestão fraudulenta, portanto, é emprestar a essas empresas, a SNPD, gratuito, a partir dos trabalhadores, o que não seria, na verdade, empréstimos verdadeiros, na fala do ministro, relator e também do ministro revisor, e de pedido para o ministro, seria. Não, estou falando que você não falou que eles são milagros. O que é, não interessa. Quanto ao real do trabalho. Exatamente. Então, o que eu estou dizendo? Eu fico aqui apenas para justificar. O nosso expectativa, né? Por que estamos tratando desse banco que emprestou a SNPD e a Grafite, que tem como um dos seus sócios Marcos Valério, a Ramon Valebá, enfim, essas pessoas que são indicadas. E por que estamos tratando de gestão fraudulenta, portanto, de um ato de banco privado? Exatamente por esse contato havido que depois se desenvolve em outros itens que não são tratados aqui. E por que é importante este item para o contexto do que foi a denúncia como um todo?
porque todos nós, talvez no segundo ano de direito, aprendemos uma frase que é moderna, que conhecemos alguma, segundo a qual a administração é a atividade de quem não é senhor absoluto. E quem cuida da coisa dos outros, e quem cuida da instituição financeira, também, embora. Por favor. Que é senhor de coisa própria. Mas exatamente aqui, como as instituições financeiras atuam no sistema, tudo que diga respeito ao que é do povo, ao que é do público, que apoia essas instituições, não pode ser gerido segundo o voluntarismo de qualquer que seja, mas segundo o que é determinado pelo Estado. E aí se chega exatamente ao cuidado sobre como gerir e gerir de forma a garantir o que o ministro Fux hoje citou na justificativa apresentada pelo então ministro Francisco Santos, quanto à Lei de Economia Popular, que antecede a este tipo, que falava na confiança que o povo tem de ter ao entregar o seu dinheiro para ser administrado por outro. E que tem que ser, dizia então Francisco Santos, com confiança, honestidade e ligeira. E é exatamente isso que é protegido aqui por essa legislação. Então, dentro desse momento é que eu identifiquei a gestão fraudulenta que foi comprovada por, lembrando o ministro Rosa, que já tinha sido lido pelos ministros, relator e revisor, laudos, prova documental, prova testemunhal, por todas as formas de prova, demonstrando que houve o uso, o aproveitamento de avisos de formas enganosas de demonstrar uma operação feita que não correspondia na sua forma, que era o seu conteúdo, pelo menos a sua perspectiva de vir a ser devidamente salvada. E por isso, eu tenho como comprovado nos autos que houve o risco banqueiro a que se referiram alguns dos laudos, o tráfico bancário, a ruptura frontal de regras legais, penais, de normas do Banco Central e até de normas próprias do próprio banco em relação à segurança das operações, à garantia das operações, à situação de elevações e previsões segundo o que é estabelecido. Houve cumprimento, portanto, não apenas para os contratos e as inovações, mas houve cumprimento de todas as regras, até mesmo os relatórios apresentados, porque em que pese haver todos os dados postos à disposição dos administradores e dos dirigentes, as garantias eram inadequadas, os valores das provisões eram absolutamente contrários ao que é exigido, determinado pelas normas vigentes, daí por haver a repetição por parte dos que votaram antes de mim, da palavra simulacro para identificar que essa questão foi levada a efeito mediante fraude. E essa fraude, portanto, caracteriza rigorosamente o artigo 4 do CAPT, da Lei 64/92, sobre fraudulentamente a instituição financeira. A classificação das empresas, tal como foi demonstrado aqui, em todos os votos até aqui, demonstra, cabalmente, a meu ver, que não havia, não se guardou qualquer respeito à correspondência entre o que era identificado e o que se tinha como dados concretos, quer com relação às condições das empresas, quer com relação às garantias que elas apresentavam, quer com relação às provisões que elas apresentavam, e que isso era feito não apenas pelo Sr. Roberto Dumont, mas foi feito realmente pela presidência, pela Cata Rabelo. Houve dólar, esse dólar que é específico para a convivência desse tipo está demonstrado, e se fazer essas operações com vontade livre, consciente, havia dados disponíveis, isso está devidamente demonstrado, cabalmente demonstrado nos autos. O mesmo ato de vinho com relação a José Roberto Salgado, como vice-presidente da área operacional e presidente do Comitê de Prevenção e Lavagem de Dinheiro, quer dizer, ele foi alertado do risco, no laudo contra o risco banqueiro, foi alertado desse risco das operações, e mesmo assim, permitiu, anuiu, aqueceu com as operações, os contratos, e, portanto, senhor presidente, eu, como disse, apresentando o voto, e se fosse votar ainda hoje, garantindo que teria um resumo do voto, mas, considerando válidas as provas na forma apresentada pelo relator, e transcrevo também vários dos documentos, claro, a frase
recurso laudo e até de depoimento específico com os fundamentos do relator, sobre o simulacro de operações, relativamente a Cato Rabelo e o senhor Roberto Salgado. E quanto a Vinícius Camarani, eu vou pedir o nome do ministro Lewandowski, como disse o ministro, porque mesmo ele tendo sido alçado à condição de diretor apenas em abril de 2004, ele participou não apenas da cultura dos relatórios, que a Vossa Excelência reitera, demonstra, que foi assinado juntamente com outros, mas ele era o responsável pelo que se contou nos autos, por receber o que eram as primeiras apresentações e depois agir com o conselho de administração para chegar a esse relatório final, que se contém nos autos, portanto. Eu tenho comprovado isso que o relator chamou de omissão dolosa, não omissão no sentido de não ter praticado, mas de ter praticado o ato de omitir dados. De omitir dados que escancarariam aquilo que era exatamente o que se chega à conclusão quanto às operações e quanto a isso, da experiência, inclusive, está de acordo não com relação a ele, mas quanto aos negócios feitos formalmente e, portanto, chegaram à situação. E, portanto, não tem como, da parte do ministro Camarão, uma situação de inocuidade ou de não ter havido dolo, porque ele tinha consciência, é alguém que era da área, participava do banco, atuava, e a atuação está devidamente provada, eu acho que de maneira fácil, de maneira a comprovar que houve a forma de documentos para que não se chegasse, portanto, a possibilidade da fiscalização efetiva até mesmo do Banco Central. Mas, precisamos do relator para acompanhar a referência no que se refere à Adriana Tenório. Como eu antecipei na parte que fiz ao ministro Dias Toffoli, eu, tudo que li, tudo que vi, tudo que estudei relativamente à atuação, ela não era realmente do ramo, ela era e fazia parte do que trabalhou na área de recursos humanos, e mesmo assumindo a condição de vice-presidente, de vice-presidente operacional, e dizendo no seu depoimento que ela tinha, entre as atividades jurídicas e tudo mais, ela também registra que ela tinha sempre alguém que era especializado nessa área para que ela pudesse atuar. E, portanto, ela não atuou com conhecimento plenário causa e, como eu disse, acho que ela foi colocada, concordo com o ministro Toffoli, muito mais pela sua insciência, por não saber exatamente ser capaz de, rápida, solidamente, saber do que se cuidava, dos problemas que havia, dos dados equivocados que havia, que eram apresentados, do que pela sua capacidade de decidir livremente, mesmo quanto a terceira e quarta renovação de que ela fez parte. Por isso mesmo, eu tenho que o advogado de defesa apresenta nos seus memoriais, eu acho que nas alegações, que a sua condenação consistiria em condenação decorrente da sua condição no organograma e não da sua atuação na entidade. E eu tenho que isso é realmente dúvida razoável de tudo que ela fez, de tudo que ela realmente pontuou lá dentro e considero que a condição é de absolvição por ausência de provas consistentes, cabais, que possam levar à consideração definitiva de que ela operou com consciência, vontade livre e voltada à prática desses atos que são fraudulentos, razão pela qual peço um encontro ao ministro relator para, nesse ponto, acompanhar o ministro revisor. E, como eu disse, senhor presidente, está vindo a juntada do meu voto, que é muito mais longo, eu estou acompanhando o relator no que se refere à condenação de Cato Rabelo, José Roberto Salgado, Vinícius Camarani, nos termos do artigo 4º, capto, da Lei 74/92, 86, e do dividendo, pelo que posso dizer, e acompanhando o ministro revisor, quanto à posição de Ayana Tenório, por falta de prova, vale dizer, com base no artigo 386, inciso 7 do Código de Processo Penal, e eu, como voto, fazendo a vontade do meu voto, e registrando que os fundamentos dessa condenação acompanham e estão devidamente registrados, contra a parte de documental de depoimentos de provas, mas os fundamentos do voto do ministro relator. É como voto, senhor presidente. Agradecendo a Vossa Excelência por ter permitido a votação ainda hoje. Agradeço a Vossa Excelência, senhores. No nosso momento, eu tenho o encerramento desta sessão e retornaremos amanhã às 6 de agosto.
a partir das 14 horas, em sessão extraordinária. Declaro encerrada esta sessão plenária.